Conhecedor do corpo é uma experiência de imersão no yoga muito especial. Possibilita um contato mais atento ao próprio corpo através dos asanas, da respiração e da meditação. E a experiência se potencializa muito sendo compartilhada com o grupo. Então é um mergulho dentro da yoga e dentro da gente mesmo.